watch you while you sleep. Holding you, lost inside every breath you breathe. I don't wanna live a day without you. I just wanna be the one. Meu Deus, Pai, leva os doentes à cura. Deus, hoje é um dia abençoado e muito feliz. Deus proteja a minha casa e abençoe a minha família com vibração de amor, paz, saúde, alegria e prosperidade. Neste dia de luz encontrarei somente boas pessoas e viverei somente bons acontecimentos. O Deus da boa sorte irá me orientar para que eu consiga realizar os meus desejos. Meus irmãos, amigos, faça os seus pedidos. Voltarei mais tarde bem melhor do que estou agora, porque terei muita sorte no dia de hoje. E sempre. Amém. Vamos falar em casa.